podem ver, aqui é o paraíso da bicicleta. Essa bicicleta é uma que vai dentro de uma mala. O pessoal usa para andar no metrô. Sai do metrô e vai de bicicleta. A gente tem as 30. Em bicicleta é tudo que é tipo aqui, mano. Tem uma muito doido aqui, ó. Ali tem bicicleta cara, bicho. Basicamente é uma loja de esporte, né, tio? Isso, rema-rema aí, ó. É, pra quem gosta de dar soco, tem ele, né? Não é bem minha praia, né? Tem as esteiras. Eu procurando minhas calças e não achei. Porra, vim aqui pra toa. Aí a Decathlon. Se você... É o barulho de você na Decathlon aí, ó.